Olha, vamos acompanhar agora na reportagem de Nauana Guerra algumas dicas simples para aproveitar melhor aí os alimentos, né? Como fazer compras no supermercado e assim economizar mais e desperdiçar menos. O planeta, né? E o seu bolso agradecem. Dia de compras com a super maravilhosa Isabel Caldarte. Bom dia, Bel. Bom dia a todos. Hoje vamos às compras aqui no supermercado e vamos falar um pouquinho aí das categorias de alimentos. Isso, vamos falar dos grupos, né? Então você tem que ter um planejamento quando você vai fazer suas compras, para você cuidar, para levar todos os grupos, tudo que você precisa para durante a semana, em quantidades adequadas às pessoas que vão consumir isso dentro da tua casa, né? Para você também não esbanjar e nem sair do teu orçamento, que é muito importante que a tua dieta caiba no teu orçamento. Até porque, né, Bel, tem gente que, por exemplo, só almoça ou só janta em casa, não faz todas as refeições, e a gente quer focar aqui na questão também do não desperdício, né? Exatamente, porque é ruim. Você leva lá uma alface inteira e você consome só metade, e metade você vai descartar. Isso não é legal, você às vezes te desanima até consumir, ah, não vou comprar mais porque eu descarto. Mas se você faz esse planejamento, você não vai ter esse fim. Então você vai falar, olha, comprei isso, consumi tudo, foi legal, e você fica mais feliz ainda. Então tá, vamos lá, já começando aqui, por qual grupo? Nós estamos aqui no grupo das verduras e legumes. As verduras e os legumes são as fontes de vitaminas e minerais. É aí que você vai encontrar a grande quantidade de vitaminas e minerais. Então qual é o ideal? O ideal é que você consuma pelo menos três tipos de verdura e legume durante a semana. Então, escolha pelas cores. Por que escolher pelas cores, Nauana? Porque você vai ter todos os tipos de vitaminas e minerais. Então, escolha uma verdura bem verde, bem escura, outra um verde mais claro, um branco ou um roxo, né? Ou um colorido para você colocar. E se você escolheu a verdura nesse tom, vamos escolher três e outros tons, né? Porque daí nós vamos consumir durante 7 dias todas as vitaminas e minerais que contém no nosso, na nossa alimentação. Sim, Bel. Aqui na questão das verduras e legumes, a gente leva três variados. Não variado. Três de verduras e três de legumes. Se você vai consumir essa, você tem, por exemplo, lá na minha casa, a gente consome três de cada por semana. Então eu vou levar três de cada. Se na sua casa não consome, vamos supor lá, vocês são só em dois e o nenê ainda consome pouco. Então vamos escolher três entre legumes e verduras e de cores diferentes. Então tá, pessoal, já vou escolher aqui para depois ver se a Bel aprova ou não as minhas escolhas. A gente consome bastante verdura e legumes. Eu peguei duas opções de cada para a semana. Isso. O que você achou aí das minhas escolhas, Bel? Então, foi muito bom, porque você diversificou as cores, né? Então, você tanto vai levar com ferro, você vai levar com cálcio, você vai levar com mais vitamina A, mais vitamina C, né? Então, assim, você fez essa troca. Semana que vem, você pode vir aqui e você vai trocar alface por um almeirão, né? A couve por um brócolis, né? Você vai trocar a beterraba por um repolho roxo, né? Então pode fazer essa troca. A abóbora você pode trocar pela cenoura, pelo chuchu, que tem a mesma composição de nutrientes. Então é interessante que você faça esse giro durante o mês. Fazendo essa troca aí, então, aí de legumes e verduras. Vou seguir aqui com as minhas compras, a gente já mostra mais para vocês. Aproveitando que a gente está aqui nessa sessão, então agora vamos para as frutas. Também levar em consideração as cores? Também levar em consideração as cores, né? Diversificar durante o dia. É claro, num momento de necessidade você vai comer uma fruta só. Mas assim, o ideal é pelo menos você trocar três ao dia. Então eu vou comer um tipo de manhã, um tipo à tarde, um tipo à noite ou durante a tarde dois tipos, né? Então é isso que a gente deve fazer. Agora a fruta, o ideal é você consumir pelo menos 3 porções ao dia. Então você tem que calcular quanto você vai consumir e levar adequada.
Então vamos lá, gente. Vou escolher aqui as minhas frutas, depois a Bel dá o aval dela. Peguei aqui nas frutas, peguei 5 opções, isso. Mas é que lá em casa, né, Bel, eu consumo muita fruta, tem o Benjamin que também isso. Consome, então pensando de uma maneira geral pelas quantidades, eu acho que 5 são suficientes aí para semana. Isso, então você fez a compra pensando na sua casa, e é isso que a gente faz, se você morar sozinho você ia pegar menos. Então, assim, foi importante porque você pegou 5 tipos, então você vai fazer um giro durante a semana em nutrientes. Não vai consumir só um tipo. Isso é bem importante. E também uma coisa importante que a gente pode levar em consideração, inverno e verão. Então, assim, ó, compra frutas mais quentes no inverno, né? E frutas que têm mais água, são mais geladas durante o verão. Que também isso vai te ajudar a te hidratar, a manter o teu metabolismo mais acelerado. Então... Eu sou suspeita aí nessa questão das frutas que têm mais água, porque eu amo, por exemplo, o melão e a melancia. Então, isso. Sempre quando eu vejo, dá vontade, eu acabo levando. Então, é porque o teu metabolismo é mais acelerado um pouco. Então, o que é gelado... Te deixa mais satisfeita, te deixa mais disposta. Aqui, peguei a banana, que não tem erro, né, Bel? Não tem. É a queridinha aí também pela isso. Questão da praticidade, para você levar como opção de lanche, né? Exato. É muito fácil e prática. É tranquila, rica em triptofano, que deixa a gente mais tranquilo, né? Se você tem muito estresse aí, a banana, ela vem bem a calhar nesse momento também. A maçã também é uma das opções aí que eu tô levando. Isso, maçã. Ela é rica em água, rica em fibra, dá muita saciedade, porque ela tem pectina, né? E ela também é um calmante, tá? E se você consumir ela à noite, ela te ajuda bastante no funcionamento do intestino. E para encerrar aí, então, a quinta fruta que eu tô levando é a abacate. Isso, abacate rico em proteína, né? Então, para massa muscular é excelente, para emagrecimento é excelente, claro, tem que cuidar das quantidades sempre, né? Mas ela tem óleos essenciais, que é fundamental para combater o envelhecimento na nossa célula e melhorar todo o sistema. Agora vamos falar do grupo de carboidratos. Eu já estou aqui com o milho na mão porque muita gente tem dúvida. Isabel, o milho é de qual grupo alimentar? Ele é carboidrato, tá? Ele é um amido, né? Então ele entra no grupo dos carboidratos, junto com o arroz, junto com as farinhas, junto com as batatas, com a mandioca, tá? Ele não é legume, tá bom? Então tá, gente. Vou escolher aí 3 opções de carboidrato, que é mais ou menos o que vai lá em casa durante a semana. Isso. E depois a Bel avalia aí as minhas escolhas. E o meu trio de carboidratos, vou escolher o arroz. Bel, e aí? Então, as minhas escolhas de carbo? Então você escolheu bem, ó, porque você escolheu o arroz, escolheu as batatas e escolheu o milho. Então você vai diversificar o carboidrato no teu organismo durante essa semana. O ideal é que semana que vem você venha aqui, ó, escolha um arroz diferente, você escolha outros carboidratos, outro tipo de batata. No lugar do milho, você pode escolher o fubá, né? Então fazer a própria massa, né? Isso. O macarrão. Exato. Diversificar ele. Então toda semana você vai estar trocando. Claro, se você faz a compra mensal, você vai fazer essa diversificação já no dia da tua compra. Sempre a gente frisa. Por quê? Porque muda o nutriente, o teu organismo muda o tipo do alimento, ele acelera mais, ele gasta mais. Então você faz essa troca e fica um momento bem saudável na hora da alimentação. Também tem a questão da variedade, né? São muitas opções. Isso. E a gente não precisa sempre estar consumindo a mesma coisa. Sempre variar aí, então, no cardápio, isso. Até mesmo pra gente não enjoar, né, Bel? Exato, pra não enjoar, pra ter um paladar diferenciado, você come sempre a mesma coisa. Porque o paladar só conhece aquilo, você nunca vai conseguir comer outras coisas e ter prazer. Você precisa promover esse paladar diferenciado.
Aproveitando que a gente está aqui nessa sessão, vamos falar das leguminosas. Bel, o que, que entra aí nesse grupo de leguminosas? Então, é o feijão, o grão de bico, a lentilha, a ervilha, a soja, né? A quinoa, estão todos nesse grupo. De a mesma coisa, eu quero ver o que ela vai escolher agora. Esse grupo, gente, eu tenho mais dificuldade, porque eu escolheria só feijão. Pegaria o feijão preto, o carioca e pronto. Eu não sou muito fã de lentilha, nem de grão de bico. Então, o feijão, rico em ferro, né? É, agora, o grão de bico, ele tem mais proteína que o feijão, tem mais ferro que o feijão. Então, a gente tem que trocar, né? E a lentilha é diferenciada entre as leguminosas. Ela tem o lítio. Lítio é um calmante natural, é um repositor hormonal. Então, quando você teus hormônios estão baixos, né? A gente não precisa pensar só na terceira idade o hormônio cai. Às vezes, os jovens também têm os hormônios baixos. Então, a lentilha, ela faz esse trabalho no nosso organismo. O ideal seria a gente consumir até 3 vezes na semana. Mas, pelo menos uma, vamos fazer o esforço, viu? Hein, hoje eu vou de feijão e grão de bico. Vou deixar a lentilha para a próxima semana, Bel. Eu vou dar uma receita para ela, daí ela vai fazer. A respeito das cores do feijão, tem alguma diferença? É pouca diferença, né? Vai mais pelo que você aprecia, né? Mas é bom trocar para mudar o paladar. Mas eles, assim, a diferença de nutrientes de um para o outro não tem muito. E agora a gente partiu, então, para o último grupo alimentar, que é o grupo das proteínas. Isso. Chegamos então na nossa última etapa aqui, nas nossas compras de hoje. Vamos falar das proteínas, Bel. Então, a proteína ela é uma construtora do nosso organismo, né? Então, se a gente quer ter, tá com um problema de lesão, proteína constrói. Se a gente tá querendo músculo, proteína constrói. E proteína também dá mais saciedade. Então, a gente tem que consumir todos os dias uma proteína, né? Essa proteína pode vir da carne, pode vir do peixe, pode vir dos ovos. Pode ser só das leguminosas, né? Mas a gente tem que sempre estar pondo uma boa porção aí. E a gente tem que pensar a mesma coisa. Quanto que eu vou consumir durante a semana? Calcula as tuas porções, quantos vão comer, né? E escolhe sempre pelo menos 3 diferentes. Eu sempre falo em 3 porque dá uma boa, assim, saciedade no nosso organismo e você não enjoa. Hoje você comeu uma coisa ou outra. Ah, quero comer todo dia a mesma coisa. Tudo bem. Mas você tem que criar paladares diferentes para que você possa ter mais saciedade. Quando nós temos um paladar diferenciado, nós temos saciedade com qualquer coisa que a gente consome. Então tá, vou escolher agora minhas proteínas e depois a gente encerra então com a visão da Bel aí das minhas compras do dia. Proteínas escolhidas, carne vermelha, frango e ovos, Bel. Isso, então você fez boas escolhas, né? Porque tem, você pensou nos valores, pensou também na tua saúde. Uma carne vermelha que tem mais ferro e uma carne branca que tem mais proteína. E o ovo que ele tem os dois. E como você escolheu os ovos, escolheu o milho, também você tem uma opção de café da manhã aí. Então você não precisa só para almoço e jantar, você já tem uma opção de café da manhã, porque você pode consumir o milho de manhã e pode consumir os ovos, intercalando também, tá? Pode consumir outras coisas, pode levar uma massa, mas você fez boas escolhas, tá? Falando Parabéns. De maneira geral, né? Porque claro que tem as pessoas que daí falam, ah, mas no café da manhã tem que ter o pãozinho e tudo mais. Isso vai muito de cada rotina, cada pessoa, cada paladar, né, Bel? Mas de maneira geral, aqui entre os grupos alimentares, essas aqui são escolhas saudáveis? São escolhas saudáveis, né? E agora você vai cuidar a quantidade no consumo, né? Mas você já fez mais ou menos como você usa em casa. E você pode estar trocando. Quem disse que preciso comer só o pão no café da manhã? Eu posso estar comendo outra coisa. Aí volta aquela história que a gente sempre falou ao longo da matéria. Trocar o paladar. Desenvolver outros tipos de...
de sabores no teu paladar, alimentar ele com outras coisas para que ele possa se satisfazer com coisas diferentes. Bel, gostaria de agradecer pelas dicas de hoje. Eu que agradeço, tá? De estar aqui podendo contribuir. Sempre um prazer, eu já com as minhas compras feitas aí, pessoal. E Bel, passa sua rede social aí para quem quiser te acompanhar. Lá no Instagram, né? Nutri Bel Caldarte, lá você vai achar o telefone, endereço, tudo. Até a próxima. Até. Isabel Caldarte, maravilhosa, né? Não foram dicas só de como evitar o desperdício e economizar, mas também de como se alimentar de maneira saudável.